Olha só, se você é um milionário numa ilha paradisíaca, tomando uma água de coco e vendo esse vídeo, fique sabendo que ele não é pra você. Na verdade, eu tô com uma puta inveja de você, porque convenhamos, eu acho que eu aqui desse lado e você do outro lado não acharíamos nem um pouco ruim estar viajando nesse exato momento. Seja fazendo uma jornada introspectiva, se conhecendo melhor, ou descobrindo o desconhecido com os amigos, ou conhecendo a sua família melhor também. É, galera, eu acho que vocês precisam, na verdade, vocês merecem férias. Eu até tentei, tirei uns dias aqui pra não fazer nada no canal, não publiquei vídeo nenhum, mas esse é um canal sobre cinema. Se a gente quer tirar férias, se a gente quer relaxar, se a gente quer se conhecer melhor, por que não fazer isso com uma lista de filmes, então? Então, se prepara, porque essa lista aqui foi bem variada, não sai desse vídeo ainda não. Deixa um curtir aqui, se inscreve no canal se você não se inscreveu ainda. Dá um joinha mesmo, deixa um comentário aqui embaixo dizendo qual filme representaria as suas férias ideais e bora pra lista. Então só pra começar, vamos falar de um filme que eu vi não faz muito tempo, mas que já entrou pra lista dos meus favoritos. É um daqueles filmes que mexem com a sua alma, que cutucam a ferida. Da Natureza Selvagem já seria imperdível apenas pela sua trilha sonora. Ela é composta por músicas do primeiro álbum solo do vocalista do Pearl Jam, Ed Vedder. E é um filme baseado em um livro que, por sua vez, é uma biografia. Sim, os fatos narrados são baseados em fatos reais. A história de um rapaz de família rica que largou tudo na jornada de autoconhecimento, sobrevivendo sozinho nas florestas e desertos dos Estados Unidos, chegando até o seu sonhado destino, o Alasca. Outra curiosidade desse filme é que ele foi dirigido pelo Sean Penn, um cara que a gente está acostumado a ver atuando, ganhando prêmios assim, mas que deu uma visão bem legal pro filme, bem interessante e vale a pena conhecer. O segundo filme da lista é uma comédia que não foge nem um pouco do DNA desse canal, que surgiu justamente para falar de filmes de países diferentes. Ele se chama O Centenário que Fugiu pela Janela e Desapareceu. Esse é um filme sueco de 2013 e que já valeria a pena só para você conhecer um pouquinho do humor de um lugar assim tão diferente. Basicamente, nós temos Alan, um sujeito estranho que já fez muitas coisas nessa vida, mas que nos últimos anos está em uma espécie de casa de repouso e agora vai completar 100 anos. Acho que a pressão da idade foi muita para ele e fez com que ele percebesse que estava na hora de abrir a janela e explorar o mundo. E foi isso que ele fez. Sem querer, ele acaba roubando uma mala cheia de dinheiro de um cara da máfia e tem que decidir o que fazer com ela. Essa confusão do Alan com o passado dele, o que tá acontecendo ali no momento, é muito legal. É um tipo de humor que eu acho que funciona em qualquer língua e eu sugiro que você conheça. Esse filme, assim, só pra dar uma noção de como que ele funcionaria, é uma comparação bem forçada, tá? Mas lembraria um pouco o Forrest Gump, assim, então acho que já dá uma curiosidade, assim, né, de assistir. O terceiro filme é outro dos meus favoritos, é um filme de 1991 que trata de temas bastante atuais e que, se for parar pra pensar, não vão morrer tão cedo, não. É um filme que, basicamente, é uma aula de como construir bons personagens dentro do cinema, assim, sem precisar usar de artifícios que estão muito na cara das pessoas. São detalhezinhos que constroem os personagens, mas esse não é o único motivo para você ver o filme. Thelma e Louise conta a história dessas duas mulheres que são amigas, mas são totalmente diferentes uma da outra. Totalmente. E mesmo assim, a amizade vira extremamente cativante. Cada uma delas possui os seus próprios problemas na vida, a frustração com uma carreira nunca sonhada, o marido abusivo, a falta de confiança, mas elas decidem deixar tudo isso para trás e fazer uma viagem sozinhas. Só que o que tinha tudo para ser uma história feliz começa a ficar bastante complicado quando elas começam a ser perseguidas pela polícia. Veja esse filme, presta bastante atenção nas roupas dos personagens, nos cenários, nas atitudes deles, assim, e veja se essa não é uma aula de como definir muito bem a personalidade dos personagens, assim, né? Depois, não diga que eu não te avisei, que é um filme muito bom. O quarto filme da lista é para maiores de 18 anos, então, assim, se você se importa com nudez, com palavrões, com coisas mais gráficas, assim, talvez não seja o seu tipo de filme, apesar de que existem duas versões do filme, uma outra mais com mais cortes, assim, com um pouco de censura, então talvez você consiga assistir essa, mas, assim, é um filme premiadíssimo, vale a pena assistir. E Sua Mãe também, apesar de todos os temas mais gráficos, assim, da violência, do sexo, ele é de extremo bom gosto, assim, consegue fazer com que os diálogos mais adolescentes e idiotas pareçam genuínos, e mesmo sendo um filme extremamente sexual, ele nunca faz isso de uma forma gratuita, assim. É um filme sobre descoberta, sobre se conhecer. Ele conta a história de dois adolescentes loucos de hormônios que viajam com uma mulher mais velha e que está sofrendo bastante com os problemas com o marido.
O destino deles é uma praia deserta inventada pelos dois para agradá-la. Tudo isso como pano de fundo que mostra muito bem como era o México da época e todos os contrastes daquele lugar que lembra muito o Brasil. Esse filme deveria ser motivo suficiente assim para você assistir sozinho, mas se você quer um incentivo a mais, ele foi dirigido pelo Afonso Cuarón, que é hoje um dos melhores diretores aí do mundo considerados, que já ganhou tudo quanto é prêmio, inclusive o Oscar de melhor direção. O último filme da lista, então, é uma viagem com a família para que a gente aprenda assim, a conhecer a nossa própria história, como que tudo assim, na nossa vida está se encaixando e conhecer melhor os nossos parentes, conhecer melhor a si mesmo. Esse filme é uma jornada para esculpir os relacionamentos da família. Cada um entender os seus traumas, os gostos do outro e aprender a torcer para aqueles que estão sempre ali do nosso lado. Pequena Miss Sunshine é um filme de 2006, apesar de que eu me recuso a acreditar que isso foi há 12 anos atrás. O filme conta a história de uma garotinha que, incentivada pelo avô, tinha um sonho de participar de um concurso de beleza infantil, mesmo que ela não tivesse nada em comum com as crianças bizarras que vão para esses concursos. Mas cada pessoa da família luta contra os seus próprios problemas e vai ser nessa viagem pelo interior do país que eles vão se descobrir e ajudar cada um a chegar nos seus objetivos. Esse filme é meio que uma comédia indie, assim, então talvez não seja o seu tipo de humor, apesar de ser muito bonito, ser muito legal toda a história do filme, assim. Eu não conheci ninguém que não tenha gostado até hoje, eu acredito que você vai gostar também. Então, essa foi a lista pra eu voltar aqui pro canal, pra voltar a fazer vídeos, pra sair dessas férias, talvez pra te incentivar a tirar férias. Não se esqueça de deixar aqui nos comentários qual filme que seria as suas férias perfeitas, representaria as suas férias perfeitas. Então, até o próximo vídeo, um abraço e tchau!